Nova Manhã. Apoio Unimed Catanduva. Cuidar de você, esse é o plano. Estamos começando mais um Nova Manhã. Olha a peça rara. Voltei! Hoje aqui pra esse programa. Esse programa só tem louco, gente. Eu falo isso pra vocês, vocês não acreditam em mim, né? Mas é assim mesmo. Estamos começando um ótimo dia, uma ótima quinta-feira. Já super animados, meio tensos. Nós estamos, né? Super concentrados. Muitos. O rodeio tá chegando. Tá todo mundo com os nervos à flor da pele. Porque são 4 dias, 4 noites. De uma expectativa muito grande, é a melhor, a maior festa da nossa região. Então, os preparativos, nós viemos aí, ó, desde janeiro, né, correndo atrás, trabalhando, investindo nosso tempo, nossa energia, tudo, né, William, para que essas 4 noites sejam memoráveis aí para todos vocês. Mas antes da gente falar sobre isso, eu quero agradecer a todo mundo. Gente, não é que eu ganhei o concurso ontem? Aquele concurso lá do chefe, Batalha do Chefe? Ganhei. Com a minha receita. Sério? De bolo de chocolate sem glúten, com calda de chocolate amargo e amêndoas. Tá. Tá bom? Beijinho pra ser invejosa. Ganhei, gente. Ai, obrigada pra todo mundo que votou em mim. Era voto. Era voto? Olha, menino, parecia vereadora em época de campanha. Ia pedindo voto, sabe? De um em um, dando a mão. Fiz. É, tá vendo? Você tem fã, né? Um beijo, brigadão. Mas hoje é um dia especial. Já que ele pensou assim, ele falou, já que essa coitada tá trabalhando aí até nas madrugadas, não descansa, vou fazer um caldo verde. Vou fazer um caldo verde. Uma receita fácil, uma receita leve. É, todo mundo consegue fazer em casa, uma receita barata. O custo dessa receita não sai nem 20 reais. Ô, gente, pelo amor de Deus, ó, agora, 4 noites de festa, você chega em casa de madrugada, mango assado. Claro, não tô falando isso pra vocês, minhas amigas telespectadoras, que vocês não. Vocês são pessoas assim, de classe, não faz essas coisas. Mas, se a molecada chegar assim, ó, já deixa um caldo verde pronto. Não é? Não. Pode até fazer um dia anterior, nos potinhos congelados, depois coloca no micro-ondas. É isso. Uma receita super fácil. Super fácil e rápida, né? Rápido. Então dá pra nós conversar, né? Dá. Ótimo. Ó. Então vamos fazer a propaganda mesmo. Semana que vem, a festa, Clube de Rodeio Catanduva aí, ó, organizando a nossa festa em comemoração a 40 anos de festa aqui em Catanduva. Muito especial, 4 showzaço, Gustavo Lima, Simone Simaria, Zezé de Camargo, Luciano, Luan Santana. Gente, tudo isso pra vocês. Tá bom ou vocês querem mais? Tá bom, né? Comemorar. Nós, Malemar, estamos dando conta de 4 dias de festa, né? Mas nós damos conta, toma caldo verde. Agora, tem esse aqui, ó. Nós queremos fazer um convite pro povo. Sim. Opa, em Catiguá, gente, dia 20, Ulisses e Moisés. É sim, é um baile. É, é, pessoal, eu sou um dos organizadores do baile de Aleluia, que sempre foi uma tradição em Catiguá. E agora nós estamos voltando, né, com uma equipe maravilhosa, uma equipe de festa, é, para fazer os bailes, que era tão tradicional em Catiguá. E um dos bailes vai ser o baile de Aleluia. O baile de Aleluia vai ser no dia 20/4, no Salão Santa Isabel, em Catiguá, tá? O convite, gente, esse convite é 20 reais. Ah, só? Só 20 reais. E você também pode comprar a mesa. Você comprando a mesa, você ganha um baldinho com 4 cervejas, oh, fica na sua mesa, tá? É uma coisa bem legal. E pra quem quiser o convite, depois eu vou passar o meu telefone. Uhum. E agora eu vou passar o telefone do Léo, tá? Então quem quiser convite ou mesa, falar com o Léo, tá? Então vocês anotam aí. DDD é 17 99138 6776. 99138 6776. Falar com o Léo. Já fizemos nosso merchan do baile lá em Catiguá, dia 20/4. Mas vamos falar de novo, dia 20/4, baile em Catiguá. Então o pessoal de lá, quem nasce em Catiguá é o quê? Catiguaense.
São vocês aí da cidade de Catiguá. Gente, ó, eles estão tentando resgatar os bailes. Ô, época boa, eu sou da época dos bailes. Você é, Rai, da época dos bailes? Você nasce muito jovem. Você é, Rê, da época dos bailes? Também é muito jovem. Ih, gente, você tem jovem nessa sala? Ai, que horror. Também não sou da época dos bailes, mas fiquei sabendo que eram ótimos, deliciosos. Adoro baile, gente. Ó, eu sou maior pé de valsa. Adoro. Então, todo mundo convidado dia 20, lá em Catiguá. Liga agora pro Léo, 991386776. Adquira seu convite, seu ingresso e vá lá, hein? Ó, o William vai estar lá, ele dança com todo mundo que não tiver parceiro. Com certeza, gente. A gente faz a festa. Ema, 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 cada um com seus problemas. William Ricardo, culinarista da cidade de Catiguá. Você tá ainda lá com a tua confeitaria? É, a confeitaria eu dei uma parada porque eu trabalho no clube de rodeio Os Bravos. Mas eu acho que tinha que dar conta. Você não acha? Claro. Se vira. Que hora que você dorme? Eu não tenho hora pra dormir. Ótimo! Essa hora que você talvez usaria pra dormir, vai trabalhar, gente. Que vida boa que você tá querendo também, hein, Gente, parece que no começo, assim, do programa, ela falou que ela tá trabalhando muito, que ela tá cansada, esgotada. Eu vou tomar o caldo verde pronto. Renovada! Caldo da energia, é isso? Renovada! Gente, se o caldo da energia, vamos fazer essa receita em Nós casa, vamos então. Vamos tomar caldo verde. Hoje temos convidados especiais aqui, né? No segundo bloco nós vamos apresentar ela pra vocês, tá? Temos! O William Ricardo, então, se vocês quiserem entrar em contato com ele, como ele não tem muita coisa pra fazer, pode ligar, conversa com ele, vai bater papo, gente. 992-050778, 992-050778. Ele está envolvido, sim, na organização desse rodeio. Está aí, até nas tantas, para não falar, né? Até nas sim. tantas, envolvido, organizando aí camarotes, organizando a festa, ajudando na queima do ar, ajudando na cavalgada. Sim. Nossa, filho, colocaram você para trabalhar esse ano, né, Ben? Cláudio Romagnoli. Um abraço, Cláudio. Um abraço. Não, mas eu tô... Coloca tudo pra trabalhar, né, Cláudio? Tô super feliz, entendeu? Agradeço demais os Bravos pelo convite. Tá fazendo parte da organização, da comissão do clube. É um clube muito sério, muito respeitado, entendeu? Tem muito trabalho, tem, mas nós, graças a Deus, estamos dando conta pra fazer o melhor pra vocês. Porque a festa é pra vocês, né, pro nosso público. Porque são vocês que fazem a festa, vocês que pagam a festa. Nós mesmos só organizamos. Organizamos, entendeu? Mesmo. Então, em nome do Cláudio, em nome do clube, eu agradeço muito a cada um de vocês que de forma direta ou indireta participa e vai participar da nossa festa. Opa, pelo amor, né, gente? Ó, são meses e meses de organização. Vou contar um negócio pra vocês. Termina o rodeio, eles aí tiram uma semaninha pra pelo menos... tirar o zumbido, sabe, da cabeça, do ouvido, na outra semana eles já começam a organizar a festa do outro ano. É assim que funciona lá, dentro da comissão do clube, gente. Então eu quero, esse já é o terceiro ano que nós estamos juntos com a comissão, né, organizadora, trabalhando, também acompanhando um pouco dos bastidores, é claro, que não tão dentro quanto a equipe mesmo que faz parte, mas somos imprensa, então nós estamos envolvidos junto com isso para trazer a vocês toda essa festa. Nós sabemos que muita gente não pode estar lá, né, fisicamente, mas pode acompanhar essa festa junto com a gente. E é só vocês ficarem de olho nas redes sociais e também aguardando que o programa vai passar aqui na TV também, né, gente? Vocês junto com a gente, acompanhando praticamente ao vivo, que nós vamos colocando nas redes sociais. E depois o programa será transmitido pela TV. Agora nós vamos para o comercial. Vamos para o comercial e já voltamos. Voltamos já. Restaurante Divino Sabor Self-Service.
com comida caseira preparada com ingredientes selecionados e preço acessível, em um ambiente confortável bem no centro de Catanduva. Venha saborear nosso buffet por quilo ou peça seu marmitex que levamos até você. Rua Maranhão, 298. Telefone 3521-4324. WhatsApp 99623-3920. Fãs de rodeio de Catanduva e região, de 10 a 13 de abril, os Bravos te esperam em sua nova casa. Uma competição inédita em todo o Brasil. Disputa de Bravos. Dia 10, Gustavo Lima. No dia 11, Simone Simaria. No dia 12, Zezé de Camargo e Luciano. E no dia 13, Luan Santana. Eu sempre falo isso. Quem gosta de festa, nunca vai perder esta. Está procurando veículo novo ou usado? E está em dúvida de onde encontrar? Vem pro Alan Automóveis. Há 18 anos no mercado de veículos novos e usados, venda, troca e financiamento com as melhores taxas. Vendas com garantia e procedência. Venha conferir. Estamos na Avenida José Nelson Machado, 140, no centro. Telefone 17-3523-9029, 99775-3037. Alan Automóveis, nesse você pode confiar. A nova TV agora é digital. Saímos do sinal analógico e mudamos para o sinal HD. É mais qualidade de áudio e vídeo na sua TV. Continue conosco agora no canal 27.1 da TV aberta. Para isso, basta dar uma busca de canais na sua TV. Contamos com a sua participação para que a gente possa continuar a fazer a nossa programação recheada de qualidade, informações e entretenimento. Então, não se esqueça, no canal 27.1 na sua casa. Nova TV, mais perto de você. Nova TV, mais perto de você. Voltamos de um rápido comercial. Bom, agora eu vou passar os ingredientes desse caldo verde para todos vocês. 5 batatas cortadas em cubos. Uma calabresa defumada, sem a pele, tá, gente? Também cortada em cubinho. 200 gramas de bacon picadinho, 150 gramas de couve picadinha, fatiada, enfim. Sal a gosto, azeite a gosto e temperos a gosto. O que nós fizemos durante o comercial, só para adiantar pro pessoal de casa? O William pegou as batatas que já estavam cozidas, colocou no liquidificador, né, William? Aqui, ó, eu refoguei primeiro o bacon, isso, tá? Refoguei bem o bacon. Bacon com a calabresa. Depois que o bacon ficou bem fritinho, eu coloquei a calabresa, refoguei a calabresa, joguei a couve. Refoguei a couve. Então, refogamos o bacon, a calabresa e a couve. Aí, pessoal, a batata que está cozida, eu vou usar a própria água da batata, tá? Pra bater, pra formar o caldo. Então nessa água você pode colocar sal, pode colocar uma pimenta do reino, pode colocar um tablete de caldo Knorr, tá? Aí nós vamos bater pra virar o nosso caldo. Porque o que vai engrossar é a batata. A água e a batata. Ó, bateu. Vamos pôr junto com os ingredientes. Olha que a coisa tá ficando boa. Aí, ó, depois vocês podem tá deixando ferver um pouquinho. E o nosso caldo está pronto. Aí nós vamos provar, ver se tá bom de sal, ver o tempero. Se não tiver bom, eu conto pra todo mundo, tá, gente? Bom, mas antes da gente provar, deixa o negócio ir aqui engrossando. Né? Deixa levantar a fervura. Vamos convidar uma pessoa muito especial. Pela primeira vez aqui no programa Nova Manhã, ela veio conhecer esse povo louco nos bastidores. Ela não queria entrar, gente, mas ela vai entrar. Vem cá, Rê. Gente, eu quero apresentar pra vocês. Bom dia. Rê. Falei pra ela, não assusta não. Bom dia. Não assusta não. Nós temos essa carinha de louco. Fica aqui, ó, Rê. Todo mundo
muito bem. Isso, pra ela poder aparecer, ficar aqui com a gente. Ela é a representante do Suco Fique oficial lá na festa também, né, Rê? Conta um pouquinho aí pro pessoal de cá. Bom, vamos lá. Nós estamos com um produto novo, né, agora no mercado, que é o suco de laranja. Ele é 100% integral, não tem adição de açúcar e nem conservante. Porém, a nossa fábrica é em Santa Fé do Sul, ele é produzido lá e a distribuidora é aqui em Catanduva. Que eu que represento, tô aí batalhando, vendendo. Ela que vende, ela que representa, ela que vai buscar, ela que faz eu as faço entregas. Tudo. Garota, minha utilidade. A Bombril, né? A mais nova Bombril aqui pra todos vocês. Ela é do nosso time, gente. É, mas ou menos a gente é tudo. Todo mundo igual, né? Bem parecido. Mas é isso aí. Tamo aí, tem uma embalagem de 330, né? Que é a menor, tem essa de 900 e em breve já também de 1.700. É. Mas já tá em todos os mercados, padarias, né? Conveniências. Vocês que estão nos assistindo, que tem um mercado, que tem aí um bar, uma casa de shows, um restaurante. Gente, se vocês quiserem ter o melhor suco natural, entre em contato com a Rê pelo telefone 996-80-0580. Então, eu vou repetir. 996-80-0580. Combinado? Entre em contato com a Rê, fala pra ela, Rê, ó, eu tenho aqui um bar, um restaurante, eu quero comprar não sei quantos fardos. É pra comprar. Vamos lá, nós vamos atender todo mundo. Lembrando que ele não tem açúcar e nem conservante. Bacana dele é isso. É isso. Pra molecada aí, a mulherada que tá malhando, né? Não tiraram refrigerante, tudo. Principalmente a preocupação da maioria dos pais é com o açúcar, né? É. Ou o conservante que a gente encontra normalmente aí em tudo que é de caixinha ou de embutido, de enlatado, enfim, né? Nós falamos sobre isso numa entrevista muito legal que vai ao ar a semana que vem, na próxima segunda, explicando o que causa esses alimentos ou essas bebidas industrializadas. Então, vamos procurar sim consumir o que há de melhor e natural. E é essa a proposta do Suco Fique, sendo natural, sem açúcar, sem conservante. É isso aí. É isso aí? É, opa! Vamos experimentar, então. Então, vamos! Agora, Renan, vamos tomar esse caldo isso, do William. Ver. Vamos ver. Se não ficou bom, você pode falar. Cara, tá bom. Porque aqui hoje, a gente faz isso, né, Rai? A gente entrega a pessoa no ar. Vamos lá. Tá vendo, gente? Tá vendo? Né? Vamos lá. E a Regiane também, gente, do Suco Fique. Ela é minha patrocinadora, ela tá comigo. Uma parceria, né? Uma parceria muito legal. E o suco é bom. Então nós vale a pena brindar ao nosso... Nossa, não tem problema. Não, aqui. Eu vou na grande. Não peguei, não é por nada. A gente não tava querendo tá aqui, tá vendo? Ela não vai divide fazer, tá mesmo. Ah, lá. Ah, lá. Vai, filma o suco, filma o suco. Vai. Olha a consistência. Suco. Olha só. Olha, gente, eu tô aqui chavecando a Rê pra que ela seja, assim, também uma das nossas, assim, patrocinadoras, companheiras, parceiras da Nova TV. Vamos conversar. Opa, todo mundo vai tomar suquinho de laranja. Todo mundo tomando suco de laranja. Fique aqui no Nova Manhã, hein, gente? Chique demais. Vamos ficar muito saudáveis. É isso mesmo. Né? Nós queremos brindar, então, ao sucesso da empresa Suco Fique. Aqui em Catanduva, como na distribuidora, não tem problema, a gente toma. Vamos pegar o outro? Vamos. Bom, mas vamos brincar. Mas vamos brincar. Né? O suco congelou, mas sem congelou, problema. Congelou, nós colocamos, deixamos muito no freezer. Tô congeladinho. Vamos lá. Mas dá pra tomar. Vamos tomar daqui, não tem problema. E é claro que nós vamos provar o nosso caldo verde, feito pelo William Ricardo. Vocês podem acompanhar ele nas redes sociais, né, William? Sim, meu Facebook é William Ricardo, tá? Meu Instagram é WilliamRicardo00. E o meu telefone, pra quem tiver dúvida, quiser alguma dica de receita, é 99205-0778. É isso aí, agora nós vamos então brindar pra tomar. Morri! Não, não tem. O nosso diferencial. Nossa, gente, sabe aquele exatamente isso que a gente acaba tomando? Ou ele é doce demais, ou ele é amargo demais. Gente, aqui, né? Vocês vão tá pra... quente o caldo, cuidado. Agora nós acabamos de tomar um suco geladinho, agora nós vamos tomar um caldo.
É. E eu tô aqui atrás do suco. Vocês viram, né, gente? Pessoal, então lembrando que no dia 20/4 temos o baile de Aleluia em Catiguá com Ulisses e Moisés. Quero todos lá, são meus convidados. Será um prazer receber vocês na minha cidade. É isso aí, gente. Olha, o caldo tá divino. Você aí de casa pode fazer, aproveita o final de semana, às vezes vai pra uma balada, ou, né, mesmo em casa, é gostosinho você fazer, congela, deixa isso prontinho pra uma hora que você precisa, né? Já tá aí uma dica maravilhosa pra vocês que irão curtir as 4 noites do rodeio. Nós ficamos por aqui, é claro, tem muito mais Nova Manhã pra vocês. Todo mundo convidado, semana que vem, 10, 11, 12, 13, rodeio em Catanduva. Suco Fique como patrocinador. Um beijo grande, beijo, e até mais. Até mais, gente. Esse sujeito que você está vendo nasceu em 93, no mês 3, dia 3. Mora no número 3. A chapa do carro dele termina com 3. O endereço da casa dele é 33 e namora com a minha melhor amiga, a Andressa, há 3 anos. Ele tem 3 minutos para comprar um buquê com 12 rosas, múltiplo de 3, na Will Flores. Se não, vai levar 3 pés na bunda se chegar atrasado pela terceira vez este mês. And if you wanna see, then come along with me, that's right. And if you want a good tomorrow, it's pretty simple, got a final line to follow. And if you do, you have future real bright. And it's a combination of consistency, come on and say, oh, oh, oh. Will Flores, Rua São Paulo 216, Catanduva. A revista Mídia Magazine tem um compromisso sério com você. Sua distribuição é gratuita em Catanduva e mais 8 cidades da microrregião. Você pode também acessar o sistema PageFlip no site www.mediamagazine.com.br e terá acesso a cultura, turismo social, comportamento, entrevistas, atualidades, arquitetura, saúde e muito mais. Revista Mídia Magazine. 8 anos com você. No Paulinho Centro de Higienização, você leva seu carro e nós cuidamos de tudo. Lavamos, polimos e cristalizamos. Fazemos inclusive pequenos reparos de pintura e, se necessário, temos o nosso famoso martelinho de ouro. Somos o primeiro da região a fazer reutilização de água. Aqui, nós cuidamos do seu carro com sustentabilidade. O mosquito da dengue está sendo procurado. Morto. Ajude a deter o maníaco da água parada. Faça a sua parte, cuide da sua casa e do seu quintal. E em caso de suspeita da doença, procure o posto de saúde. Disque Dengue 17-3521-4087. Todos juntos contra o Aedes aegypti. Uma campanha dos hospitais Emílio Carlos, Padre Albino, Mahatma Gandhi e São Domingos, junto à Prefeitura e Secretaria de Saúde de Catanduva. Vai fazer uma viagem a trabalho ou férias? A Unidas espera por você. Com a Unidas, você tem a facilidade para locação e segurança durante a sua viagem. Conheça a Unidas de Catanduva. Venha conhecer nossos planos e serviços. A Unidas está localizada na Rua Pernambuco, 446, Centro. E o telefone 3524-1510. Respeite a sinalização de trânsito.
bom dia! Estamos começando mais um Nova Manhã e essa semana, nesse dia tão especial, estou recebendo a doutora Gaia Lili, que ó, há muito tempo nós estamos tentando conciliar as agendas. Geriatra, muito prazer em conhecê-la. Seja muito bem-vinda. Obrigada. Eu falei pra ela que eu nem tô precisando de nada, porque eu sim, pouco tempo saí da puberdade, sou uma jovem ainda. Que nada, gente. É esse o pensamento que a maioria das pessoas tem, né? Ah, por enquanto eu não preciso. Mas o tempo passa tão rápido, é um sopro, e logo, logo estamos todos aí, né? Procurando a doutora e precisando realmente da sua especialidade. As pessoas têm medo de ir no geriatra, né? É como se soasse assim, nossa, eu já tô muito velho pra ir no geriatra. Então, não é isso. A gente precisa tirar essa mistificação que tem. Esse preconceito. Esse preconceito. Ai, o pessoal tem preconceito com velho, você. Não, é tão engraçado que às vezes chega no consultório um paciente fala assim, nossa, mas eu achei que você ia ser uma jovem senhora, achei que você ia ser uma senhora, você é muito jovem. Não é isso, né? A gente tem preconceito com pessoas de idade, a gente precisa saber envelhecer, né? Eu acho que é toda uma programação que a gente precisa ter de vida, que a gente não pensa nisso. Ah, né? Nem hoje, um pouco. A gente tem uma proporção de 17 milhões de pessoas idosas no nosso país. E a expectativa é que isso aumente, duplique isso. Assim, nos próximos 30 anos. Então, isso pra gente, em relação a estudos, é muito rápido. Sim. Né? Não estamos preparados nem como pessoas, nem para cuidar dos familiares, para cuidar da gente mesmo e nem como país também. Eu ia comentar sobre isso. Nem principalmente como país, o país, ele não tem estrutura para isso. Para isso, para atender realmente os idosos no país. Não temos, né? E é nisso, pensando nesse sentido, que a gente precisa cada vez mais procurar cuidar mais cedo, se cuidar. Porque lá na frente a gente não vai ter. Se hoje a gente não tem uma estrutura de saúde, lá na frente a gente vai ter menos ainda. Ah, então, eu falo isso sempre pro povo aqui, gente. Se a gente não se prevenir, se a gente não se cuidar, se a gente não pensar em nós, no futuro, o que que vocês acham? Vai jogar essa responsabilidade pros outros? Inclusive a doutora Gaia estava agora aqui falando, ela falou, Michele, pensa no futuro, você com 60 anos, né? Os seus filhos agora, nessa idade que você está, com essa correria, com essa vida maluca, você acha que a gente pode jogar essa responsabilidade para os outros? Não pode, né? Imagina, eu costumo falar isso para os pacientes, que é o seguinte, a gente precisa fazer uma poupança, né? Uhum. É hoje que a gente vai começar a cuidar, é hoje que a gente vai se olhar, programar como a gente quer chegar lá na frente, né? Certo. Vocês já fizeram essa pergunta? Como que vai ser quando eu tiver com 60 anos? Muitas pessoas não param para pensar isso, né? A gente tem a nossa mãe que tá de idade, tem alguém ainda, tem avós, tem amigos no trabalho que tá de idade. Isso. Mas é uma correria, a gente vai se preocupando tanto com hoje, com hoje, com hoje, que a gente não para pra pensar o tanto de gente que tem ao nosso redor e as limitações que vão acontecendo pra essas pessoas. É. E aí chega lá na frente, como a gente nunca pensou nisso, parece um absurdo. Nossa, como que eu não tô conseguindo andar? Como eu tô mais lento agora? Por que tá acontecendo isso comigo? Mas a gente viveu a vida toda vendo isso acontecer ao nosso redor. Só que a gente não observa, né? A gente finge que, nossa, eu não vou chegar nessa idade. Isso. Acha que eu vou viver até os 80 anos? Vai, gente, eu tenho um paciente de 102, de 104. Então, assim, a expectativa de vida tá aumentando cada vez mais. E a nossa, claro que eu quero também, não quero morrer tão jovem, eu quero chegar lá no 100, é que a gente chegue não dependente, bem. Sim, né? Principalmente, olha, outro dia mesmo, né, nós gravamos um programa lá no asilo, e tinha uma senhorinha, né, Islândia, de 105 anos, 105 anos, e ainda estava lá, e conversava, e gesticulava, e ela entendia, ela tinha uma compreensão muito boa. Sim. É claro que as limitações, elas vêm, e nós sabemos disso, sim, né, Gaia? Não tem como, não, né? Tem como. Assim, a gente vai ter, um envelhecimento, uhum, né, assim, como a gente tem as coisas em casa, elas vão degradando, a gente também vai, mas a intenção é que a gente comece a se cuidar, e isso começa a partir dos 45 anos, né, de se cuidar para que isso venha num tempo mais tardio, né, isso, que a gente consiga fazer com que isso aconteça mais devagar, né, e a gente vai conseguir fazer isso cuidando. Não tem jeito. Ano após ano. Não adianta você chegar lá nos 70 e reclamar de um passado sem cuidados. Sim. Né? Sim. Então, começa hoje. Eu acho que, claro,
Não é que eu tô dizendo que lá nos 70 anos a gente não vai ter nada para fazer. Tem muitas coisas para melhorar para quem já tem 70 anos hoje. Mas o ideal é que a gente consiga se prevenir, né? É, nós quando falamos sobre prevenção, é realmente todos os cuidados necessários quando você ainda é jovem, né? E precisa, e se preocupa, e queira deixar um futuro mais garantido para você mesmo. A gente sempre que fala de deixar futuro garantido, a gente sempre pensa nos filhos, né? Ah, é porque eu quero deixar algo para os meus filhos, ah, é porque eu quero fazer algo pelos meus filhos, ah, blá, blá, blá. E esquece de si, né? Você não se preocupa com você, porque você acha que sempre terá essa energia, essa garra, essa disposição por toda a vida. E não é assim. E agora, no próximo bloco, a doutora Gaia vai falar pra gente a partir de quantos anos que nós podemos realmente focar um pouco mais nos cuidados com a gente, na nossa saúde, nas nossas diretrizes, para ter uma velhice mais tranquila e mais saudável. Não saiam daí que nós voltamos já. A revista Mídia Magazine tem um compromisso sério com você. Sua distribuição é gratuita em Catanduva e mais 8 cidades da microrregião. Você pode também acessar o sistema PageFlip no site www.mediamagazine.com.br e terá acesso a cultura, turismo social, comportamento, entrevistas, atualidades, arquitetura, saúde e muito mais. Revista Mídia Magazine. 8 anos com você. No Paulinho Centro de Higienização, você leva seu carro e nós cuidamos de tudo. Lavamos, polimos e cristalizamos. Fazemos inclusive pequenos reparos de pintura e, se necessário, temos o nosso famoso martelinho de ouro. Somos o primeiro da região a fazer reutilização de água. Aqui, nós cuidamos do seu carro com sustentabilidade. Procurando veículo novo ou usado e está em dúvida de onde encontrar? Vem pro Alan Automóveis. Há 18 anos no mercado de veículos novos e usados, venda, troca e financiamento com as melhores taxas. Vendas com garantia e procedência. Venha conferir. Estamos na Avenida José Nelson Machado, 140, no centro. Telefone 17-3523-9029. 99775-3037. Alan Automóveis, nesse você pode confiar. A TV agora é digital. Saímos do sinal analógico e mudamos para o sinal HD. É mais qualidade de áudio e vídeo na sua TV. Continue conosco agora no canal 27.1 da TV Aberta. Para isso, basta dar uma busca de canais na sua TV. Contamos com a sua participação para que a gente possa continuar a fazer a nossa programação recheada de qualidade, informações e entretenimento. Então, não se esqueça, no canal 27.1 na sua casa. Nova TV, mais perto de você. Nova TV, mais perto de você. Bom, né, pessoal, vocês devem estar aí em casa se perguntando assim, gente, mas com quantos anos então eu devo começar a me preocupar? Eu tenho 20, eu tenho 30, mas eu já vou me preocupar com a minha velhice? Sim, né? A partir da... acho que a gente tem que se preocupar a partir do momento que a gente tem consciência, né? Sim. De que o nosso corpo é finito e que se a gente não cuidar, a gente vai perder. Então, eu, assim, a partir dos
40 anos, eu acho que é a idade ideal para a gente estar procurando geriatra, para poder fazer uma prevenção, principalmente mulher, porque a gente entra na menopausa e a gente tem uma queda tão drástica da parte hormonal que a gente sofre muita consequência em relação a isso, né? Em relação a osso, em relação a humor, em relação a cabelo, pele, isso muda muito, né? Certo. Então a gente tem que vir fazendo uma prevenção para a hora que chegar na menopausa, primeiro que a gente vai estar fazendo um preparo emocional para chegar naquela fase, saber o que vai acontecer naquela fase, porque o que eu vejo hoje, aconteceu com a minha mãe também, tipo, nossa, mas eu tô tendo uns calor, nossa, mas o que tá acontecendo comigo? Eu tô mais lenta. É um susto pra mulher, né? Então, por isso que é bom a gente estar conversando, né? Ir no geriatra mais cedo não quer dizer que você tá velha e que, nossa, que vergonha, eu já vou no geriatra, daqui a pouco eu vou estar uma vozinha. Não é isso, né? Eu acho que é um bate-papo, é a gente sentar, a gente ter um momento pra parar e pensar na nossa vida, no que a gente quer lá na frente. Porque a gente não faz isso hoje, né? A gente trabalha, uma correria, chega em casa, não consegue nem dormir porque tá pensando no que tem que fazer amanhã. Isso, mas é a vida da gente tá assim. Eu falo que esse estresse, essa correria... É, sabe, essa vida instável que todo mundo tem, viu, gente? Sim. Então não precisa se preocupar achando que é só com você que acontece isso, acontece com todos nós. Sim. Todo mundo tem essa vida corrida, essa vida instável, essa vida louca, é assim com todo mundo, com a maioria. No caso das mulheres, no nosso caso, além de tudo isso e de todas as responsabilidades, porque além de trabalhar fora, trabalha em casa, cuida dos filhos, cuida do marido, enfim, né, assume várias tarefas, depois dessa idade, depois dos 40 anos, com 45, 49, que começa a aparecer os sinais da menopausa, que é mais ou menos nessa idade, entre 50 anos, tem precoce. Tá? Tem precoce sim, tem meninas aí na faixa dos 30 e pouco ou 40 anos que já entra na menopausa. Nesse caso, nós estamos falando da normalidade, que seria aí na faixa dos 50 anos, sem entender, sem compreender. A gente vê as mães, já vimos as avós, as tias, mas nós não estamos sentindo ainda, então a gente não tem aquela compreensão. Aí bate na nossa porta. Bate, começa então a queda hormonal, a queda de cabelo, de resistência, de ânimo, de disposição, é tudo normal, é natural do corpo humano. Sim. E aí, Gaia, a mulher chega pra você e fala, ai meu Deus, tô passando por tudo isso. Sim. Aquele tormento na cabeça, porque isso influencia também o emocional, né? A mulher fica arrasada. Sim. Aí vem reposição hormonal, aí vem alimentação, e aí? Isso tem, assim, a gente tem um processo muito delicado com tudo isso, né? Claro, são casos assim, uma pessoa é totalmente diferente da outra. Eu vou envelhecer de um jeito, você vai envelhecer de outro. E isso tem vários fatores, tanto genético, como ambiental, o estilo de vida que a gente teve. Então, a reposição hormonal, ela é muito individual, né? É muito de cada paciente, dos fatores de risco que ela tem. Porque o hormônio também não é uma coisa muito simples, né? Sim, ele traz algumas consequências também. E o que a gente mais preocupa em relação à consequência é de trazer um tumor. Sim. Então, por isso que é muito individual. Essa parte hormonal, mas tem um tratamento que a gente precisa fazer, que melhora muito a questão de fogacho, né? Aquele calor excessivo que a mulher sente, né? A gente precisa sentar e conversar. Por isso que precisa de uma consulta, precisa de você ter aquele espaço que você deixou aquele momento pra falar de você. Sim. Pra se cuidar, né? Sim. É um momento de... É como se a gente se desse um presente, né? Você tá lá, aquele momento é só seu. Pra você sentar com o seu médico, se cuidar e conversar e tirar suas dúvidas, né? Em relação à parte de prevenção mesmo, a gente precisa ter uma maior ingesta de cálcio, né? Porque com a menopausa, a gente vai perder muito essa questão de cálcio pro osso. Certo. Que é um dos fatores mais graves que a gente vê na menopausa, é a osteoporose. Então, isso que a gente precisa fazer é melhorar a nossa alimentação, ter uma atividade física. Eu bato tanto nessa tecla com os pacientes, né? Atividade física é uma coisa tão importante, gente. Assim, só depois que a gente vai, que tá lá e faz, você sente falta daquilo. Claro que aquilo dá trabalho, né? Sim. Você sair de casa, se arrumar um exercício que você gosta, né? Não é fácil, mas é um ganho para sua saúde, assim, você ganha anos de vida lá na frente. Olha, e quem não quer ter vida a mais para poder desfrutar com seus filhos, vida com a família, boa, né, gente? Ninguém quer ficar aí numa cama, num leito, ou se não precisando pedir ajuda para todo mundo, ou andando de muleta, ou de andador. Não é
assim que nós queremos ficar, nem é assim que a gente consegue nos ver futuramente. Então é por isso mesmo a importância da prevenção. Quando falamos de médicos geriatras, não estamos falando somente de médicos de idosos. Nós estamos falando de médicos que se preocupam com o futuro do ser humano, gente. É essa a importância dessa especialidade do médico, né? Em preparar o paciente, instruir o paciente, informar principalmente ao paciente as suas necessidades e o que você pode fazer para você melhorar. Você gostou desse bate-papo, né, gente? Eu também, e temos muito mais para falar para vocês. É rapidinho o nosso comercial, voltamos já. Esse sujeito que você está vendo nasceu em 93, no mês 3, dia 3. Mora no número 3. A chapa do carro dele termina com 3. O endereço da casa dele é 33 e namora com a minha melhor amiga, a Andressa, há 3 anos. Ele tem 3 minutos para comprar um buquê com 12 rosas, múltiplo de 3, na Will Flores. Se não, vai levar 3 pés na bunda se chegar atrasado pela terceira vez este mês. Will Flores, Rua São Paulo 216, Catanduva. O mosquito da dengue está sendo procurado. Morto. Ajude a deter o maníaco da água parada. Faça a sua parte. Cuide da sua casa e do seu quintal. E em caso de suspeita da doença, procure o posto de saúde. Disque Dengue 17-3521-4087. Todos juntos contra o Aedes aegypti. Uma campanha dos hospitais Emílio Carlos, Padre Albino, Mahatma Gandhi e São Domingos, junto à Prefeitura e Secretaria de Saúde de Catanduva. Voltamos de um rápido comercial. Bom, Gaia, eu quero que você me fale uma coisa. A maioria das pessoas que te procuram, tá, para uma consulta, vão com interessados na prevenção ou já vai, já... Nossa, não. A gente não se já preocupa, vai, já. Né? É isso que eu te falei. As pessoas não se preocupam. É essa a tentativa do geriatra, fazer com que as pessoas olhem para isso, né? Porque hoje, 90% do meu consultório são de pacientes que já chegaram lá naquela fase. Né? Na fase crítica. Na fase crítica, paciente que não está mais conseguindo andar, paciente que perdeu muito peso, paciente que queixa-se muito de esquecimento, de perda de memória. Que isso, nossa, perda de memória é uma das queixas principais do meu consultório. Eu, né, imagino. Porque isso realmente, gente, com a nossa vida, que já é algo surreal, isso começa cedo, né? A gente vai esquecendo, é muita coisa na cabeça, você acaba esquecendo. Se você não anotar, você esquece. Então, você imagina, então, quando você já realmente já está numa idade mais avançada, aí mesmo que você acaba esquecendo. Fora as doenças crônicas, né? Porque, assim, é um paciente que tem pressão alta, que tem diabetes, que passou uma vida toda de um adulto jovem descontrolado, sem pensar nisso, poxa, envelheceu, cheguei lá com 80 anos, não cuidei da minha diabetes, não cuidei da minha pressão. Então chega lá assim, as doenças todas descontroladas, com muita medicação. Tudo muda no idoso, né? O idoso tem toda uma série de peculiaridades, assim, que o geriatra costuma ajustar. Uhum. Então, aqueles pacientes que às vezes chegam no consultório com uma lista de mais de 20 comprimidos por dia, né? Então, vai acumulando, porque as pessoas costumam procurar muitos médicos, né? Porque não dá certo aqui, aí então tem que procurar esse, procura aquele, e vai acumulando medicação, né? Então, é isso que, assim, a nossa consulta em si,
visa isso, né? Melhorar essa questão de medicamento, que o idoso é um... E também eles gostam, né? Eu nunca vi como eles gostam de ligar na farmácia, tô com dor aqui, adora. Compra isso. Tô com dor ali, compra aquilo. Eu não entendo. Por que que gosta tanto? Nossa, eles gostam, acho que é um apego emocional com o remédio, sabe? Eu também acho. Eu acho que é um apego emocional. O remédio passa a ser membro da família, gente. Impossível. Ou eles pegam amizade com o farmacêutico, ou com o entregador. Isso, deve porque aí ser alguém que vem assim. Pra conversar. Isso. Ai, ó, tô ligando, tô pedindo, vai o entregador. Aí aquela vozinha já manda entrar, comer bolo, tomar café, já se torna uma companhia, gente. Possível. Porque eu nunca vi gostar tanto de remédio. Gasta um dinheiro no, na farmácia, que nem tá podendo gastar tanto assim, só. Para com isso. Mas... Por isso que é importante ir, né? Uhum. E tá lá, pensar nesses remédios, ver o que é importante, o que não é, né? E ter essas orientações. Eu tenho muitos pacientes que melhoram muito. Só de ajustar as medicações, de ter esse pensamento de começar a fazer uma atividade física. O idoso, nessa fase dos 70, 80 anos, eles costumam muito ouvir a gente. Quando ele tem segurança em você, eles te ouvem. Olha. E aí, eles vão lá, faz exercício, faz amizade, né? É, sai de casa. Às vezes tem até aquela coisa de o filho vai levar, então tem aquele momento do dia que vai estar perto do filho. Então começa a fazer exercício, começa a comer melhor. Porque ele tem que entender que depois de uma certa idade, a gente muda o paladar, muda o jeito. Comer sozinho não é legal. Fazer Sim. comida só pra você, Também você faz não. aquele monte de comida. Isso. E o arroz você faz na segunda, dura até domingo. É isso mesmo. Então vai perdendo, né? Principalmente as mães, né, gente? Que adora fazer comida pra todo mundo e faz aquele monte de comida. Quando ela passa a morar sozinha, ela continua fazendo aquele monte de comida. A comida dura quase um mês aí, tadinha, e lá, sozinha. Sozinha, né, pra comer. E aí, vai comer bem? Não vai, né? Não vai. Então, são várias coisas que a gente precisa sentar e conversar sobre isso, Você né? sabe que eu conheço várias mulheres, assim, que são sozinhas, né? Que já estão nessa fase, acima dos 60 anos, mas que gostam muito de baile. Viajam muito, frequentam, né, o Clube da Velha Guarda. Enfim, gente, tem uma vida extremamente ativa. Sim. Coisa que, por exemplo, nós, mais jovens, ainda não temos, porque nós temos que trabalhar. Chega em casa cansada. Você chega em casa cansada, quer dormir. Quer, né? Se arrumar e sair. É, você não tem vontade de se arrumar, você não tem vontade de sair, você não tem vontade de dançar, você não tem vontade de fazer nada, você não tem vontade nem de conversar com o teu companheiro, às vezes. Você quer dormir e descansar. Então, eu vejo que muitas... tem uma qualidade de vida muito boa. Às vezes, até mais do que os homens. A Sim. gente sente uma resistência maior nos homens, entre os né? homens. Nossa, a resistência é muito maior até para ir no médico, né? Eles não querem, assim. Os idosos que eu tenho, mais de 60 anos, as filhas que têm que arrastar para ir, né? Olha. A nossa geração, eu acho que vai mudar um pouco mais. Eu também acredito. Né? Porque eu acho que os homens hoje, eles estão se cuidando mais, né? Os homens hoje, eles estão procurando mais o médico. Eles querem viver de uma maneira mais saudável, né? Antigamente, não. Eles pensavam muito em trabalho, né? Hoje eu acho que tá mudando essa visão. Por isso que eu acho que é interessante eu estar aqui, estar conversando, Sim. porque é isso que a gente quer chegar, né? Chegar lá nessa fase e poder sair, poder ter uma amiga, né? Porque é o que eu tava falando pra Michele. A gente, nós vamos chegar lá nos 60 anos, a gente vai ter que conversar com amigos da nossa idade, né? Os seus netos, os seus filhos, com a correria que a gente vive hoje, você acha que eles vão querer te ouvir quando você tiver 60, 70 anos? Não. A gente precisa ter uma rede social, precisa Sim. conservar os amigos, precisa ter, assim, com quem conversar nessa Sim, idade, Sim. né? Isso é muito importante, gente. Eu senti isso quando nós fomos gravar lá no Recanto e a necessidade de conversar, a necessidade de contar, a necessidade de mostrar, olha, eu tô vivo, eu tô viva, eu tenho ainda gás, eu quero falar, eu quero interagir. Essa necessidade. Verdade. E nem sempre a gente tem paciência para ouvi-los. Então, pense que amanhã pode ser você. Né? E aí, não encontrar ninguém para ter paciência para conversar com você. Gaia, foi um prazer. Mas, ó, antes da gente terminar, a doutora Gaia Lili tem a fanpage doutora Gaia Lili, Gaia com Y. Viu, gente? Vocês entram aí certinho. E a clínica é Núcleo Saúde, na rua Taquaritinga, 630, telefone 3522-6860. Beijo grande, adorei te conhecer. E para todos vocês, um ótimo dia, um beijo grande no coração. Procura um médico, vai se cuidar e vamos ser todos uns velhinhos animados, hein, gente? Combinado? Até mais. Tchau.
A nova TV agora é digital. Saímos do sinal analógico e mudamos para o sinal HD. É mais qualidade de áudio e vídeo na sua TV. Continue conosco agora no canal 27.1 da TV Aberta. Para isso, basta dar uma busca de canais na sua TV. Contamos com a sua participação para que a gente possa continuar a fazer a nossa programação recheada de qualidade, informações e entretenimento. Então, não se esqueça, no canal 27.1 na sua casa. Nova TV, mais perto de você. Nova TV, mais perto de você.